esperando ela repetir o anúncio do meu sub. Tá foda. Pau no seu cu! Você veio aqui pra... Como é que é o sorteio com pau no seu cu? Eu sorteio o meu pau no seu cu. Você me causou um estresse desnecessário, tá? É, eu vi que eu vou encostar nisso aqui primeiro. Ele vai me encostar de novo. Vai acabar a live agora? Não, eu vou acabar lá depois de amanhã, mano. Vocês vão me assistir dormindo e mijando. Não que eu mije no meu quarto, né, mas... Eu sou meio errado, desculpa. Gabi, não precisa ficar apertando a tecla, é só segurar pra tirar. Ai, é sério? Nossa, velho, se você não tivesse me falado, eu ia estar jogando assim o tempo todo, ó. Não é mesmo? Puta merda, me falou um bagulho muito novo, mano. Nossa, imagina se eu tivesse ficado jogando o tempo todo assim. Agora você me salvou, né? Porque agora eu não vou precisar jogar assim. Puta que pariu, mano. Vai achar o que fazer, velho. Por que deletaram minha mensagem? Eu não pode nem tentar arrumar uma namorada, mas... Mano, você quer tentar arrumar uma namorada? Vai falar com a puta da sua mãe que ela te ensina, velho. Porque não é assim que você vem arrumar namorada, não. Eu quero arrumar uma namorada. Você é tão fudido na vida que você tem que vir encher o saco da stream dos outros pra... Estabilizador e temporal. Quer saber? Eu não tenho saco, não. Dá pra arriscar, não. Fala no seu cu também, velho. Tá mec. Quer arrumar uma namorada, fala com a piranha da sua mãe que ela te ensina. Não vem encher meu saco, não. Tenho 12 mini shield aqui. Acho que quero ver a resposta da Gabi. O quê? Ah. Olá, pode me dizer onde eu acho meninas ruivas igual a você? Todas as pessoas que não forem esse rapaz, por favor, abaixe o volume. Vai tomar no seu cu, seu filho de uma puta! Tá procurando mulher ruiva? Pinta os pelos do saco de ruivo, seu desgraçado arrombado do caralho! E chupa teu próprio pinto, seu merda! Você tem que gostar da mulher... Eu tô jogando até 5 da manhã, pô. Não. Aí não dorme. A Kyuri mal interagiu com o chat, já mandaram a pergunta-chave da minha stream. Mas e aí, é ruiva natural? Me faz a prova virada. Não, não, mano, a raiz do cabelo nasce loira só porque ela curte mesmo, porque daí o resto é ruivo. Ela nasce loira, mas depois ela troca de cor, porque eu sou tipo camaleão, assim. Kyuri, mesma coisa, todo mundo, tipo camaleão. É assim que funciona, com certeza. Pode subir. Alguém sabe quem a Gabi namora? É sua mãe, mano! Tá na cama, aqui atrás. Prendi ela embaixo da cama, quer ver? Quer ver? Eu apresento sua mãe aqui, ó. É a sua mãe que eu namoro, ó. Aquela cadela, ela tá aqui embaixo, ó. Tá vendo? Ela tá enfiada ali, mano. É uma responsabilidade muito grande falar de selva em específico. Fui jogador da selva, já treinei jogadores históricos da selva, Revolta, Minerva, então já vi muita coisa certa, muita coisa errada. E... Oi, Gabi, qual gravador você usa para live? Sério que você visita a live a primeira vez e só quer saber com o que, qual o aplicativo que eu uso para streamar? Eu uso o seu pau no meio do seu cu. Faço um 8 com ele pra ele entrar na sua bunda. É isso que eu uso pra streamar. Serve assim? Tem um atalho por cima, KK, perdão pelo backseat, mas a aflição é maior. Mano, alguém bane o Lulu Cats do chat, por favor? Ele acabou de estragar a gameplay, mano. Ele acabou de estragar a gameplay, velho. Ele acabou de estragar o jogo, mano.
E eu ainda vou fazer um favor pra ele, mano. Eu vou banir ele de dar donate nos canal da Twitch, velho. Eu vou reportar ele pro Streamlabs. Pronto. Agora vai ser bem legal pra você, viu? Não, o cara acabou de ser... Ela responde só os subs ou ela só me ignorou como todo mundo faz? Ai, olha pra mim, ninguém presta atenção em mim, ai, eu sou ignorado, ai, que vida de merda, eu preciso de atenção de streamer pra me sentir alguém na vida.